Vamos lá, filhão. Ah, é dois bonecos isso aqui. Dois boss. O filhão consegue. Ó, vai, filhão. Vai, filhão. Ó, outro boss. Ó, o filhão. O filhão. Vou gravar e postar. Vai, filhão. Filhão no counter, vai filhão, porra! Te dá um suportezinho. Muito bonitinho ele atacando. Vai, filhão! Ó! Oh. Caralho, eu não fiz nada, velho. Clipei.